exemplo. Parte, essa é a parte bem poderosa, assim. Essa foto só aqui. O que será que vem agora? Tá aleatório, não sei. Música. Ah, essa é... O... Essa é de é, essa se emocionar. Essa é a que eu menos gostar, eu acho que é a que eu mais gosto. Eu acho que é uma das mais fudentas do álbum. É, é que o Lucas eu falava, não, isso é muito pop, não vou tocar essa porra aí. Aí a gente foi gravar, eu não tinha cortado a unha, não conseguia fazer o dedilhado. Ah, o esquema da unha, é, né? É, o cortador. Ah, olha só, a foto do grupo é o cortador de unha. Sim, o grupo pra não esquecer de cortar a unha. A respiração. Aí, ó. Esse realmente era o que a gente fazer mais. Sambinha Legafeira, 1947. Isso é. Surpreende muito o nome da música.